Eu vou explicar uma coisa pra você. Ok. Não, isso é bastante. E aí? Mas vamos ser sinceros. Eu não sei editar vídeo. Eu gravo no celular do meu pai. O canal está no nome do meu pai. E isso causa que o canal não tenha. E o canal consiga crescer. Por enquanto, eu faço isso no celular do meu pai, porque eu gosto de gravar vídeos e eu gosto de mostrar para as pessoas, pelo menos que me assistem, que são sei lá quantas pessoas. E se você está vendo esse vídeo hoje, é porque o canal cresceu pelo menos uma pessoa. Então, eu.